Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai dar continuidade às aulas de história e eu vou falar um pouquinho para vocês sobre a descolonização da África e da Ásia. Um processo que aconteceu ao mesmo tempo que a Guerra Fria, ali na segunda metade do século XX. Mas antes de eu começar a falar efetivamente sobre descolonização, eu preciso lembrar um pouquinho para vocês sobre a colonização da África e da Ásia. Se vocês não lembram exatamente sobre isso, só clicar aqui em cima que vocês conseguem acessar a aula sobre imperialismo e lá eu falo com calma sobre esse processo de colonização. Mas eu vou lembrar alguns pontos principais. O primeiro desses pontos principais é a partilha da África. Em 1885, a Alemanha, uma nação recém-unificada, lembra que a Alemanha se unificou lá em 1871, antes disso ela eram vários reinos divididos. E daí, como ela surge em 1871, ela tem essa demanda por colônias e ela força as potências europeias a se reunir em Berlim lá em 1885 para debater a redefinição das colônias africanas. Essa reunião, essa conferência de Berlim de 1885 é conhecida como a Partilha da África, porque as potências europeias pegaram o mapa africano e dividiram entre elas. Todas as potências europeias participaram dessa reunião. Portugal, Inglaterra, França, Alemanha, Espanha, Suécia, Bélgica, Império Austro-Húngaro, está todo mundo ali debatendo a divisão colonial da África. Outra coisa importante que eu falei para vocês lá na aula de imperialismo é que essa divisão foi feita simplesmente para atender os interesses coloniais europeus. A divisão da África não leva em consideração os grupos étnicos, grupos linguísticos, as tradições culturais da África. Portanto, essas fronteiras são completamente arbitrárias. Então, a partilha da África dividiu o continente africano entre as potências europeias. E, logo em seguida, a mesma coisa foi feita com a Ásia. A Ásia também foi dividida entre as potências europeias para ser colonizada com mais intensidade. Vale lembrar que a África e a Ásia já eram colônias europeias, só que essas colônias não tinham sido exploradas com tanta intensidade, com uma dominação efetiva e controle direto dos europeus, como vai passar a acontecer a partir do século XIX. Então, a partir do século XIX, a gente percebe lá na África e na Ásia o europeu controlando diretamente as suas colônias e tentando extrair o máximo de lucro durante esse processo. É interessante que esse processo também foi extremamente violento. Existem diversos relatos de atrocidades cometidas pelas potências europeias lá na África e na Ásia. E na África, por exemplo, tem o caso mais emblemático, que é o caso do Congo belga. O Congo era administrado diretamente por uma empresa privada, era como se fosse território privado de uma empresa da qual o maior acionista era o rei da Bélgica, o rei Leopoldo II. Esse rei Leopoldo II, portanto, administrava todo o Congo, que é aquela área central ali da África, de maneira extremamente violenta e punindo, inclusive, os habitantes ali que não cumpriam as metas, que não atingiam os objetivos de extração das matérias-primas que a empresa necessitava. A principal extração que existia lá no Congo belga era a extração de borracha. E aqui, por exemplo, vocês conseguem ver uma foto bem famosa de um trabalhador lá do Congo belga que está olhando para as mãos da filha que foram decepadas porque ele não cumpriu a meta de extração de borracha que foi estabelecida pela companhia belga que administrava o Congo. Estima-se entre 20 milhões e 60 milhões de mortos durante a exploração belga do Congo, com diversas atrocidades, diversos crimes, nenhuma consideração aos povos locais. Enfim, como vocês podem ver na imagem que eu mostrei, era um tratamento desumano que era feito se você não cumprisse, por exemplo, as metas de extração de borracha que eram determinadas pela companhia. Portanto, essa empresa colonial aí na primeira metade do século XX é extremamente violenta com os povos locais, cometendo diversas atrocidades, diversas afrontas aos direitos humanos. E isso pesa bastante aí para motivar os movimentos anticoloniais que começam a surgir aí nessas colônias na África e na Ásia. Então a gente tem o período ali entre 1870, 1880, até a Segunda Guerra Mundial, em que as colônias africanas e asiáticas são exploradas com bastante intensidade. O que vai fazer mudar a postura dos países europeus em relação a essas colônias? O que vai fazer com que eles desejem, ou pelo menos aceitem,
se desfazer das suas possessões coloniais. O que acontece no meio do caminho aí, entre esse controle direto, violento e absurdo das potências europeias e a descolonização, é a Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial está no meio do caminho para mudar a relação dessas potências europeias com as suas colônias. Basicamente, por dois motivos. Um motivo de ordem prática e um motivo de ordem moral. O motivo de ordem prática é que a Europa está absurdamente destruída e arrasada depois da Segunda Guerra Mundial. Eu mostrei para vocês na aula sobre a Segunda Guerra Mundial, se vocês não lembrarem, é só clicar aqui em cima de novo, que as cidades europeias ficaram destruídas. Londres foi bombardeada todo dia pelos alemães durante um bom tempo. O território francês foi invadido pelos alemães, e teve combates no território francês, o que destruiu bastante o território francês. A Alemanha ficou completamente destruída no final da guerra. As maiores cidades alemãs também foram bombardeadas no final da guerra, inclementemente. Ou seja, a Europa está arrasada quando termina a Segunda Guerra Mundial. Toda essa destruição, ela demanda, portanto, a reconstrução, precisa de gastos de dinheiro para reconstruir a Europa. Comentei com vocês que os Estados Unidos montam um plano de ajuda financeira para a reconstrução europeia, mas o mais importante é que a Europa está arrasada e ela precisa de recursos para se reconstruir. E a administração colonial, embora desse lucros, também mobilizava muito recurso para manter essas possessões coloniais. Afinal de contas, precisam de soldados, guarnições, tropas ao redor do mundo todo, para manter essas possessões coloniais lá na África e na Ásia. Depois da Segunda Guerra Mundial, com essa destruição europeia, a Europa precisa de recursos na Europa e não nas suas colônias na África e na Ásia. Então, esse é o motivo de ordem prática pelo qual a Europa passa a considerar abrir mão de suas colônias na África e na Ásia. E tem o segundo motivo, que é um motivo de ordem moral. A Segunda Guerra Mundial, basicamente, foi um confronto contra forças fascistas que eram claramente racistas, que eram claramente antilibertárias, o mundo todo se mobilizando para derrotar esse projeto nazista de crença na superioridade do homem branco. E toda a colonização da África e da Ásia foi calcada também em ideais muito parecidos com esses, que não chegavam a formalizar assim a eliminação do outro, mas que consideravam o outro, como o africano e o asiático, como inferior do ponto de vista europeu. É a história lá do darwinismo social. Então, se existiu uma condenação internacional unânime ao nazismo, e a colonização também tem um quê ali de segregação racial, moralmente fica meio difícil sustentar essa ideia de que estava se lutando por liberdade na Segunda Guerra Mundial, enquanto se explora colônias ao redor do mundo, inclusive usando justificativa racial, inclusive usando o darwinismo social para justificar essa dominação. Então, uma contradição moral aí que a Segunda Guerra Mundial acaba escancarando. É feio explorar os povos da África e da Ásia e ainda dizer que está fazendo isso porque eles são inferiores e você está ajudando a tirar eles das trevas, que era o que o darwinismo social dizia. Existe essa ideia de luta pela liberdade na Segunda Guerra Mundial contra a manutenção colonial. São coisas um pouco contraditórias. Outra coisa importante é que o Holocausto acabou mobilizando os países do mundo todo, que se organizaram através da ONU e tudo mais, a defender as ideias de direitos humanos, que foi feito com os judeus, ciganos, homossexuais, deficientes físicos, negros, comunistas lá na Alemanha durante o Holocausto. Foi uma situação que colocava em xeque os ideais de direitos humanos e que, portanto, era necessário valorizar essa defesa dos direitos humanos. E ao mesmo tempo, então, que a ONU está criando lá a Carta dos Direitos Humanos em 1948, dizendo que todo ser humano tem direito à vida digna, moradia, uma série de coisas assim, a gente via as potências coloniais europeias explorando absurdamente as colônias. Outro exemplo de exploração absurda, por exemplo, é que esses africanos muitas vezes eram levados, quanto mais assim, tipo, exóticos eles pareciam para os europeus, eles eram levados inclusive para zoológicos na Europa e nos Estados Unidos. Aqui a gente vê um pigmeu do Congo, por exemplo, num zoológico americano no começo do século XX. Ou seja, como conciliar esse discurso que a ONU está produzindo ali a partir da Segunda Guerra Mundial dos direitos humanos com esse tipo de exploração extremamente violenta, extremamente absurda e que fere
claramente a ideia de direitos humanos. Portanto, aí a Segunda Guerra Mundial introduz essas duas novas visões em relação às colônias. Primeiro, que economicamente não é mais viável mantê-las. E segundo, porque moralmente é impossível defender a empresa colonial depois da Segunda Guerra Mundial. Assim que termina a Segunda Guerra Mundial, começa o processo de descolonização da África e da Ásia. Esse processo de descolonização aconteceu da maneira mais variada possível, afinal de contas, todo o continente africano e todo o continente, quase todo o continente asiático, eram colônias europeias. Então a descolonização vai ter suas peculiaridades locais. Mas, em via de regra, a gente pode dizer que o processo de descolonização das colônias britânicas foi menos traumático e menos violento do que outros países. A Inglaterra adotou, em via de regra, uma política de transferência de autonomia para suas antigas colônias ao longo do tempo, e com isso elas foram se tornando cada vez mais autônomas até estar virtualmente já independente. Por isso, inclusive, é muito difícil situar quando foi a independência de vários países que foram colônias inglesas, porque esse processo foi relativamente suave ao longo do tempo, com a Inglaterra cedendo cada vez mais liberdade política para suas colônias. Esse é o caso, por exemplo, do Canadá, é o caso da Nova Zelândia, da Austrália, da África do Sul, que são lugares em que a Inglaterra foi transferindo autonomia ao longo do tempo, até esses países se tornarem, na prática, independentes. Existem exceções? Claro que existem exceções. A Inglaterra resistiu em vários lugares a desfazer das suas colônias, mas talvez o principal seja na Índia. A Índia foi o lugar em que a Inglaterra resistiu para abrir mão do seu controle colonial. Mas deixa eu falar um pouquinho desse processo de transferência de autonomia, porque ele é muito curioso. Vou dar um exemplo do Canadá. O Canadá, por exemplo, em 1931, ele passa a ser beneficiado por uma lei do parlamento britânico permitindo que as decisões todas relativas ao Canadá sejam tomadas pelo parlamento canadense. Surge lá um parlamento no Canadá e ele vai tomar as decisões a respeito de como organizar politicamente o Canadá. Só que o parlamento britânico tem poder de veto sobre as decisões do parlamento canadense. Ou seja, eles decidem o que eles querem lá para o Canadá, mas se a gente aqui na Inglaterra não concordar, a gente pode vetar as decisões lá do que o Canadá tomou. É uma certa forma de dar autonomia, mas ainda tem um controle. Isso acontece em 1931, quando a Inglaterra promulga o tal do Estatuto de Westminster, que é o que garante que o Canadá, que a África do Sul, que a Nova Zelândia e que a Austrália tenham seus próprios parlamentos e que eles tomem decisões locais. E foi assim durante muito tempo. Só em 1982, que formalmente o Canadá faz uma petição para a Inglaterra para que o parlamento inglês não tenha mais esse poder de veto. Então, em 1982, o parlamento inglês decide que ele vai abrir mão do poder de veto sobre as decisões do parlamento canadense. Ou seja, em 31, na prática, o Canadá já era independente. Mas a última formalização do controle inglês só vai se extinguir em 1982. A partir de 1982, então, o Canadá é na prática e na teoria um país independente. Mas parece simples assim, mas não é. Por exemplo, o Canadá ainda é uma monarquia constitucional. O parlamento canadense é que decide as coisas. Mas é uma monarquia. E quem é o rei ou rainha do Canadá? O mesmo rei da Inglaterra. No caso agora, a rainha Elizabeth II. Então o Canadá é um país independente, é uma monarquia parlamentarista, tem lá o seu primeiro-ministro do Canadá, tem o seu parlamento, mas a rainha da Inglaterra é rainha do Canadá também, até hoje, formalmente. Então esse processo de transferência de autonomia vai acontecendo ao longo do tempo com relativa tranquilidade, digamos assim, até esses países se tornarem, na prática, e depois formalmente, independentes. A mesma coisa acontece com a Austrália. A Austrália, em 31, também já tem um parlamento próprio, que pode decidir as coisas relativas à Austrália, mas existe o poder de veto do parlamento britânico, e em 1986, finalmente, os últimos controles constitucionais que a Inglaterra pode ter sobre o parlamento australiano deixam de existir, só em 1986. Do ponto de vista da história, isso é tipo ontem. É curioso que esse processo de transferência de autonomia, que é um processo bastante longo, que vai acontecendo aí durante décadas até o país se tornar na prática independente, deixa marcas. Uma dessas marcas é as bandeiras da Austrália e da Nova Zelândia, que até hoje incluem a bandeira do Reino Unido dentro das suas bandeiras. Pode ver lá na bandeira da Austrália que tem no canto
superior ali uma bandeira do Reino Unido dentro da bandeira da Austrália, mesma coisa com a Nova Zelândia. Isso são marcas desse processo de transferência de autonomia ao longo do tempo, que faz com que a gente não consiga precisar exatamente em que momento a independência desses países, no caso do Canadá. Na prática, era em 1931. Em teoria, só foi em 1982, ou seja, um processo de muito longa duração. Então, em geral, a Inglaterra se desfez de suas colônias de maneira pouco violenta e pouco traumática. A exceção, maior exceção que eu falei, é a Índia. Lá na Índia, a Inglaterra não queria se desfazer da sua colônia indiana. E, portanto, a Índia teve que lutar para conseguir a sua independência. E daí surgem lideranças lá na Índia desse processo de independência indiano. E as duas principais lideranças são o Mahatma Gandhi, um líder religioso, vocês já devem ter ouvido falar dele, e um líder político chamado Jawaharlal Nehru. O Gandhi foi um dos grandes defensores de uma maneira para lutar pela independência que ficou conhecida como desobediência civil. O Gandhi era um pacifista e, portanto, ele não acreditava nas ideias de luta armada contra a Inglaterra. Ele acreditava que era necessário forçar a barra até a Inglaterra aceitar a independência, mas sem atos de violência. Portanto, ele meio que modelou essa lógica aí da resistência pacífica, que incluía, por exemplo, fazer o corpo mole quando estivesse trabalhando para os ingleses, se recusar a pagar impostos, boicotar os produtos ingleses, não se alistar para fazer o trabalho militar obrigatório. Todas essas formas aí, segundo Gandhi, eram formas de resistência pacífica, de desobediência civil. A gente não vai ser violento contra o colonizador, mas a gente também não vai fazer o que ele quer. A gente vai atrapalhar o máximo possível o objetivo do colonizador, até que ele entenda que, tipo, a gente não quer mais o colonizador por aqui. E é interessante que esse modelo de resistência política, desobediência civil, da qual Gandhi foi um grande nome, um grande símbolo, acabou inspirando movimentos sociais e políticos em outros lugares. Eu falei para vocês na aula sobre a década de 60 da Guerra Fria, que o Martin Luther King, por exemplo, lá nos Estados Unidos, na luta pelos direitos civis dos negros, usava táticas de desobediência civil. Gandhi acabou inspirando essa forma de luta, essa forma de resistência aí, que é a desobediência civil. Mas a Inglaterra, como eu falei, não estava a fim de se desfazer da Índia. E, portanto, a Inglaterra começa a explorar as divisões religiosas que existiam na Índia. A Índia, vocês sabem que é um país extremamente populoso. Hoje em dia tem mais de 1 bilhão de habitantes. E, portanto, tem diversas religiões dentro da Índia. Mas as duas principais religiões que existiam na Índia, controlada pelos ingleses, eram os hindus e os muçulmanos. E a Inglaterra começa a explorar essas divergências entre hindus e muçulmanos para enfraquecer o movimento de independência da Índia. O resultado foi que a Índia conseguiu se tornar independente, mas acabou fragmentando. A Índia, que era controlada pelos britânicos, acabou se fragmentando em dois países, um de maioria hindu, que é a Índia, e outro de maioria muçulmana, que é o Paquistão. Tanto o Paquistão quanto a Índia, na época do controle britânico, eram uma região colonial só. Só que depois da independência, em 1947, como os ingleses estavam manipulando e jogando muçulmanos e hindus contra os outros para tentar facilitar o controle dos próprios ingleses, aquela lógica do dividir para controlar, quando rola a independência em 47, esses grupos começam a brigar e, portanto, a Índia se fragmenta nos dois países ali, Paquistão e Índia. E essas diferenças religiosas são tão profundas que esses dois países, depois da independência em 47, continua alimentando uma rivalidade entre eles extremamente grande. Tanto que, por exemplo, por causa dessa rivalidade, o Gandhi é assassinado em 1948, um ano depois da independência da Índia, o Gandhi acabou sendo assassinado. E esses dois países passaram a competir um com o outro, entraram duas vezes em guerra depois da independência, em 1965 e 1971, teve guerra entre Índia e Paquistão, e eles começaram a fazer uma corrida armamentista, por exemplo, investindo no desenvolvimento de bombas atômicas. É interessante que são dois países considerados periféricos na economia global, digamos assim, mas esses dois países têm bombas atômicas, nos seus arsenais.
A Índia desenvolveu a sua primeira bomba atômica lá nos anos 70 ainda e o Paquistão nos anos 90. Então são dois países rivais, inimigos, que vivem em tensão constante pelo controle de determinadas regiões, como a Caxemira, por exemplo, que fica na fronteira entre Paquistão e Índia. E esses dois países têm armas nucleares ao seu dispor para que, se eles entrarem em conflito, possam usar essas armas nucleares. Das ex-colônias britânicas, outro caso relevante para falar para vocês é o caso da África do Sul. A África do Sul foi um país que se beneficiou dessa transferência de autonomia não traumática, digamos assim, pela Inglaterra. A África do Sul passou a poder ter um parlamento, poder tomar suas decisões ao longo do tempo, mesmo com a Inglaterra ainda controlando formalmente a África do Sul, essa história de transferência de autonomia que eu contei para vocês. E o governo que foi estabelecido lá na África do Sul, com a anuência da Inglaterra, desde mais ou menos 1910, era um governo segregacionista, um governo extremamente racista com os negros africanos, que é a maioria da população da África do Sul, a maioria indiscutível da população da África do Sul é a população negra. E, portanto, lá na África do Sul se estabeleceu um regime oficial de segregação racial que a gente conhece como apartheid. Esse regime de segregação racial dizia que certos empregos eram exclusividade de brancos, que cidades inteiras eram exclusividades de brancos, aquelas cidades não poderiam morar pessoas negras, elas só poderiam entrar nessa cidade na condição de trabalhadores, desde, por exemplo, empregados domésticos, desde que elas tivessem um passe. Então existiam cidades para brancos e cidades para negros lá na África do Sul, e tudo isso era institucionalizado. E isso existe desde 1910. Existiu durante todo o século XX essa segregação racial oficial. Inclusive aqui vocês veem uma imagem bastante impressionante, bastante triste, que é uma placa dizendo que aquela praia é exclusividade de pessoas brancas. O que está então claro nesse conjunto de placas? Que pessoas negras e cachorros, porque é o que está escrito embaixo, não podem entrar naquela praia. Olha que coisa simbolicamente violenta que é isso. E durante todo o século XX existia a luta dos negros lá da África do Sul para acabar com o regime de segregação racial, que nunca foi contestado pelos britânicos, mesmo com a autoridade britânica durante metade do século XX, tendo ainda autoridade para vetar leis da África do Sul. A Inglaterra sempre apoiou o regime de segregação racial, uma das maiores apoiadoras do regime de segregação racial africano. Inclusive foi a Margaret Thatcher, que eu falei para vocês na última aula sobre os anos 70 e 80 da Guerra Fria, que ela foi primeira-ministra inglesa, e ela apoiava o regime de segregação racial. E o maior nome contra o regime de segregação racial era um advogado sul-africano que passou boa parte da vida preso porque se manifestou contra o regime de segregação racial, que era o Nelson Mandela. O Nelson Mandela ficou preso de 1965 a 1990, por ser um ativista contra a segregação racial na África do Sul. É interessante que a Margaret Thatcher deu uma entrevista em determinado momento falando que o Nelson Mandela era uma ameaça à situação política estável da África do Sul, que ele era um terrorista. Isso porque o Mandela, assim como Gandhi e Martin Luther King, era um ativista da desobediência civil, não do uso da violência. E daí o Nelson Mandela então ficou preso boa parte da vida dele, até que em 1990 ele é liberado e passa a viajar pelo mundo para angariar apoio para o fim do apartheid na África do Sul. E em 1994, existe a primeira eleição livre na África do Sul, em que negros podem votar, inclusive com paridade com os brancos, e o Nelson Mandela é eleito presidente da África do Sul e põe fim ao regime do apartheid. Ou seja, até 1994, existia um regime oficial de segregação racial na África do Sul. Portanto, mais ou menos essa história aí das colônias britânicas conseguindo suas independências. Na maioria dos casos, como Canadá, África do Sul, Austrália e Nova Zelândia, a Inglaterra foi cedendo autonomia para essas colônias até elas deixarem de ser colônias. E a grande exceção, o caso em que teve que ter treta, disputa, resistência para conseguir a independência, é a Índia. Então, embora o caso britânico seja mais suave, tem exceções aí importantes nessa suavidade da transição do poder e da descolonização. Mas vamos falar agora de dois países em que não rolou
transferência de autonomia. Pelo contrário, esses dois países resistiram duramente à descolonização. Esses dois países que resistiram absurdamente à ideia de se desfazer das suas colônias são a França e Portugal. Vou começar falando sobre Portugal primeiro. Portugal vivia um regime que começou lá como fascista, mas assim que acabou a Segunda Guerra Mundial, ele ficou menos fascista, digamos assim. Que eu contei isso para vocês lá naquela aula sobre características do fascismo. Eu falei para vocês sobre o salazarismo em Portugal. Salazarismo era um regime de partido único, liderado pela figura do líder carismático, António Salazar, que governou de maneira autoritária Portugal desde lá da década de 30 até 74. Na verdade, Salazar morreu antes, morreu em 70, se eu não me engano, mas enfim, boa parte do regime foi com ele como líder político lá em Portugal. E contei para vocês naquela ocasião que ele, durante os anos 30, era abertamente fascista, era abertamente próximo aos ideais do fascismo. Só que quando acaba a Segunda Guerra Mundial e o fascismo e o nazismo são derrotados e mundialmente condenados, daí fica feio continuar se assumindo fascista, então ele deixa de ser fascista e é só autoritário. Mas continua sendo fascista enrustido. A ditadura do Salazar fez de tudo para manter suas colônias sem dar autonomia, sem dar independência para elas. Essas colônias africanas de Portugal começam a demandar autonomia, começam a demandar a independência, e a resposta de Portugal é cada vez mais, através da violência, garantir o controle sobre essas colônias. Vocês conseguem ver um gráfico aqui bastante interessante que mostra os gastos de Portugal com a guerra colonial, os gastos de Portugal com o aparato militar para manter suas colônias. Logo ali no começo, em 1962, desse gráfico, a gente vê que Portugal gastava o mesmo tanto com o orçamento militar para a guerra colonial com o resto dos gastos do Estado todo português, ou seja, administração de escola, hospital, burocracia estatal, tudo isso somado, gastava-se o mesmo tanto que se gastava com o exército para manter as colônias. Isso lá em 62. E à medida que o tempo vai passando, vai cada vez mais aumentando os gastos militares de Portugal, até chegar em 74, quando os gastos militares com Portugal são 4 vezes maiores que o resto dos gastos todos de Portugal com saúde, educação, previdência social. Portugal gasta uma grana absurda, absurda com E, de tão absurdo que é para manter suas colônias. Tudo isso para não dar autonomia para essas colônias até a década de 70. É um caso assim que não tem sentido. Resultado disso é que Portugal não tinha uma economia vibrante, e os gastos, então, para manter suas colônias acabam tornando a economia de Portugal bastante deficitária, bastante problemática. Tudo isso por uma questão quase tipo moral, na verdade imoral para eles, que era não desfazer das colônias. Então, até a década de 70, Portugal luta para manter suas colônias e está lá em guerra nas suas possessões africanas. Está lá combatendo o pessoal em Guiné-Bissau, combatendo o pessoal em Cabo Verde, em Angola, em Moçambique, todos esses lugares que eram colônias portuguesas na África. Está rolando guerra de grupos locais que estão lutando pela independência e Portugal não querendo deixar. Esses gastos todos vão fazer com que o regime salazarista caia em Portugal. Por quê? Porque primeiro tem a opinião pública que não concorda com a guerra nas colônias. A opinião pública em Portugal, na década de 70, era majoritariamente contra a guerra colonial. Beirava 80% de reprovação da guerra colonial. Segundo, tinha os gastos, que eram extremamente absurdos para manter as colônias, como eu mostrei naquele gráfico. Terceiro, o pessoal do exército, das forças armadas em geral, que lutavam lá no continente africano, não tinham participação política nenhuma no regime. O regime era controlado pelo Salazar e as pessoas mais próximas. E o exército, por exemplo, ficava de fora dessa influência política, embora ele fosse extremamente cobrado para manter as colônias. Então tinha, digamos assim, cobra-se demais as forças armadas portuguesas para manter as suas possessões coloniais, mas, por outro lado, politicamente, eles têm pouca participação em Portugal. Então esse conjunto de fatores, a opinião pública, a economia sendo afetada brutalmente pelos gastos com a guerra colonial,
E a insatisfação no exército, tudo isso faz com que em 1974 role uma revolução lá em Portugal, que é a Revolução dos Cravos, que tira do poder o sucessor do Salazar, um sujeito chamado Marcelo Caetano. E daí Portugal volta a ser um regime democrático a partir de 74. E é curioso que é justamente quando cai o regime salazarista em Portugal que muda o regime, volta a ser um regime democrático, e esse regime democrático decide não mais combater os rebeldes africanos que estavam lutando por independência, e portanto esses países conseguem independência por volta ali de 74. Todos eles conseguem sua independência de Portugal. Por exemplo, em Angola, rolou lá vários grupos armados que lutavam contra Portugal. Por exemplo, o Movimento Popular pela Libertação de Angola, a União Nacional para a Independência Total de Angola, que são dois grupos, o MPLA e a UNITA. E o que é curioso nessa história? Em 74, quando, em 75, na verdade, em Angola, quando eles conseguem independência, esses dois grupos que estavam lutando pela independência, que tinham suas divergências, começam a lutar pelo poder lá em Angola. E 75 é Guerra Fria. A Guerra Fria ainda está a pleno vapor acontecendo no mundo. Portanto, o MPLA, o Movimento Popular de Libertação de Angola, começa a ser patrocinado pela União Soviética. E a União Nacional para a Independência Total de Angola, a UNITA, começa a ser patrocinada pelos Estados Unidos. Então, Angola, que até 74, desde ali dos anos 60 até 75, na verdade, está lutando para garantir a sua independência, depois que consegue, porque Portugal deixa de lutar para manter suas colônias, entra numa guerra civil. E essa guerra civil é meio que uma continuação, uma extensão aí das disputas da Guerra Fria. Afinal de contas, tem dois grupos ali, a UNITA e o MPLA, lutando e patrocinados por interesses da União Soviética e dos Estados Unidos. Essa guerra civil, com algumas interrupções, ela não foi direta, não. Ela, por exemplo, em 93 ela tem um cessar-fogo, mas depois ela volta a acontecer. Ela vai até 2002, o que torna a situação de Angola bastante problemática. Até 75 ela era uma colônia, e depois que finalmente consegue sua independência, porque Portugal resistiu até o último minuto para manter suas colônias, ela entra numa guerra civil violenta até 2002. A mesma coisa, uma coisa semelhante, acontece com Moçambique. Moçambique também está lutando pela independência até 74, quando consegue a independência, e ficou 10 anos lutando pela independência. Lá em Moçambique, o movimento principal de luta armada contra Portugal foi a Frente de Libertação do Moçambique, que era Frelimo. Em 74 eles conseguem independência, estabelecem um regime socialista lá em Moçambique. O problema é que a população de Moçambique era majoritariamente analfabeta. Cerca de 93% da população era analfabeta na época da independência de Moçambique. Então, quando Moçambique consegue a independência, e as autoridades portuguesas saem de Moçambique, Moçambique passa por uma crise assim absurda, porque inclusive faltam quadros para administração estatal em Moçambique. A gente pode ver que o controle colonial deixou esses países arrasados. Inclusive, depois da independência, eles continuam arrasados pelas desgraças coloniais que aconteceram. E o último caso de colônias portuguesas importantes que conseguem sua independência é o pessoal lá em Guiné-Bissau e Cabo Verde. Lá nessa região, Guiné-Bissau fica no continente africano e Cabo Verde é um conjunto de ilhas bem na frente de Guiné-Bissau, quase. Lá surgiu o Partido Africano para a Independência da Guiné e Cabo Verde. Esse grupo lutou lá pela independência de Guiné-Bissau e Cabo Verde, mas depois que esses países conseguem independência, eles formam dois: a Guiné-Bissau no continente e Cabo Verde, o arquipélago. Se tornam dois países separados aí durante a independência. Curiosidade sobre, por exemplo, Guiné-Bissau, é que mesmo depois da independência de 73, Guiné-Bissau é o primeiro país a conseguir independência, Guiné-Bissau passa por uma série de golpes de Estado. Politicamente é muito instável Guiné-Bissau desde então. Não só golpes de Estado, mas como tentativas de golpe que fracassaram. E entre os golpes que se efetuaram e os golpes que fracassaram, rolaram eventos em 1980, 98, 2000, 2003, 2010 e 2012 em Guiné-Bissau. Politicamente, o país é muito instável até hoje. Portanto, é difícil esperar que essas nações, antigas colônias portuguesas, consigam ter um desenvolvimento assim adequado.
depois da independência, porque ou elas estão passando por dificuldades técnicas muito grandes por causa dessa defasagem que elas tinham de desenvolvimento social, como é o caso de Moçambique, que a maioria da população era analfabeta, ou elas estão passando por uma guerra civil, como Angola, ou elas estão passando por um contexto político extremamente conturbado, como Guiné-Bissau. Então a situação das antigas colônias portuguesas, principalmente por causa dessa resistência portuguesa a aceitar a autonomia das suas antigas colônias, faz com que esses países tenham uma situação complicada até hoje. Dois casos bastante emblemáticos de independência também, e bastante violentos, tem a ver com outro país que eu falei para vocês que resistiu até os 45 do segundo tempo para desfazer de suas colônias, que foi a França. A França também, assim como Portugal, lutou até o fim para manter suas colônias, e os dois casos mais emblemáticos de colônias francesas lutando pela independência foram a Argélia e o Vietnã. Eu vou começar pela Argélia. Aliás, eu não vou começar pela Argélia, eu vou começar contando a história de um intelectual que eu acho a história dele fantástica e ele tem tudo a ver com a independência da Argélia. Ele é tipo um intelectual orgânico da luta pela independência da Argélia. O que é um intelectual orgânico? É aquele que não é um intelectual que está lá na academia, trabalhando só pensando teoricamente. Ele é o cara da prática, ele é o cara que surgiu, o pensamento dele surgiu da prática. E esse cara é um psiquiatra chamado Frantz Fanon. Deixa eu contar um pouco para vocês a história dele, que eu acho bastante incrível. O Fanon nasceu lá na década de 20, numa ilha caribenha que era possessão francesa, as Antilhas Francesas. E daí, lá na Segunda Guerra Mundial, a França está precisando de soldados para lutar, para defender a França, e ela convoca voluntários das colônias francesas para ir lutar lá na Europa contra o nazismo. E numa dessas, então, Fanon, que era negro, sai das Antilhas Francesas e vai lá para a França lutar na Segunda Guerra Mundial. Ele luta na Segunda Guerra Mundial, sobrevive, e depois que a guerra acaba, ele resolve continuar na França e estudar. E daí ele começa a se interessar por medicina, por psicanálise, psicologia, essas coisas todas. Faz graduação, pós-graduação, e daí ele está no doutorado, estudando lá na França. E ele consegue uma oportunidade de emprego na Argélia, no norte da África, para trabalhar lá num hospital na Argélia, como psiquiatra. E daí ele começa na atividade dele como psiquiatra, ele começa a ouvir as pessoas lá da Argélia, os pacientes dele e tudo mais. E ele decide que ele vai mudar completamente a tese dele de doutorado e vai fazer uma outra coisa baseada na observação dos pacientes que ele tem lá com problemas psiquiátricos na Argélia. E qual é a tese dele? A tese dele é o seguinte: quando o colonizador chega, ele, através de propaganda, através da violência, através do controle, ele vai colocando na cabeça dos colonizados que quem esses colonizados são é uma porcaria, que esses colonizados são inferiores. Então toda a propaganda, todo o controle, toda essa violência inerente à colonização vai colocando na cabeça do colonizado que a cor da pele dele é ruim, que os hábitos culturais deles são inferiores, que a língua dele é uma língua bárbara. Enfim, vai sendo bombardeado, colonizado, de informação de que quem ele é, a cultura dele, a língua dele, o estilo de vida dele, as roupas dele, tudo aquilo são sinais de que ele é inferior em relação ao colonizador. E tudo isso tem um efeito psicológico, o sujeito acaba se sentindo, tipo, meio prejudicado com essa propaganda. E muitas vezes ele se deixa levar por isso, ele começa a acreditar que de fato ele é inferior por causa dessa propaganda do colonizador. E quando ele acredita nisso, ele começa a tentar adotar a língua do colonizador, ele começa a tentar adotar os hábitos de vida, as roupas, a maneira de se portar em sociedade. Ele começa a querer ser como colonizador. E ele nunca vai ser aceito como igual. O colonizador nunca vai olhar para ele e entender aquele cara da colônia como um igual a ele, colonizador. Por mais que esse cara se esforce, que ele fale a língua, que ele vista as roupas, ele ainda é um colonizado. Então Fanon fala que muitos dos problemas psiquiátricos com que ele teve que lidar na Argélia, no hospital em que ele trabalhava, tem a ver aí com essa falta de lugar do colonizado. Ele
não aceita mais ser como ele era antes, porque ele caiu nessa propaganda de que o que ele era antes é inferior, mas ele também nunca vai ser aceito por aqueles que ele busca se igualar, por aqueles que ele tenta imitar, porque aqueles que ele tenta imitar são os colonizadores e nunca vão aceitar ele como igual. E isso dá origem a uma série de problemas psicológicos, segundo Fanon, que se manifestam de diversas maneiras, depressão, enfim, ansiedade, essas coisas todas. E daí o Fanon faz esse estudo, e ele divulga esse estudo em dois livros bastante interessantes, que chamam Os Condenados da Terra e o Pele Negra e Máscaras Brancas, e ele diz que existe uma solução prática, que é uma solução que não vem pela terapia, mas vem pela prática, que é a solução para esses problemas psicológicos que a colonização introduz. Ele vira e fala assim: tudo isso está acontecendo por causa da violência da colonização. A colonização é violenta e ponto. Não tem colonização sem violência física, sem violência simbólica, sem a violência do colonizador. Portanto, se você quer superar essa situação de problema psiquiátrico que a colonização provoca, só existe uma solução, e essa solução é ser violento contra o colonizador. Então ele cria uma teoria que ficou depois, mais tarde, conhecida como a sociologia da violência, na qual o colonizado, para se livrar dos seus problemas, ele tem que ser violento contra o colonizador, expulsar o colonizador na base da porrada. E daí ele vira e fala assim: ah, mas você está estimulando a violência. Não! Toda colonização inerentemente é violenta. A gente só está fazendo agora a violência do nosso lado, porque até então a gente só sofreu. Agora a gente vai revidar. Eu acho essa teoria assim, tipo, é o cara usando Freud e a psicanálise e todo tipo conhecimento da mente produzida pelos intelectuais brancos ocidentais para justificar que tem que dar porrada mesmo no colonizador, e é isso. Enfim, o Fanon, lá na Argélia, então, vira um intelectual ligado à Frente de Libertação Nacional da Argélia, que é o grupo que está lutando pela independência. Pega em armas, luta, inclusive. Enquanto ele escreve artigos, escreve trabalhos, ele também estava lutando pela independência da Argélia. E o triste da história do Fanon é que, em 1961, ele descobre uma leucemia, e daí ele vai se tratar nos Estados Unidos, porque ele estava doente, e morre lá nos Estados Unidos. E poucos meses depois dele morrer, em 61, a Argélia finalmente consegue a independência em 62, logo em seguida da morte dele. E é curioso porque ele foi um dos atuantes da independência da Argélia, e sequer argelino ele era. Ele nasceu no Caribe, numa colônia francesa no Caribe. Mas enfim, então, a Argélia passa pela luta da independência. Tem situações assim bastante violentas durante a guerra de independência da Argélia. A guerra durou de 54 a 62, e nesse período o exército francês lutando na Argélia usou de expedientes assim como tortura e massacre de vilas inteiras. Algumas vilas que supostamente abrigavam rebeldes da luta pela independência eram cercadas, e se tocava fogo na vila, tipo, morriam 8 mil pessoas naquela vila, e era isso. São os ônus da guerra para manter a colônia, segundo os franceses. E o uso da tortura também foi indiscriminado. O exército francês prendia membros da Frente de Libertação Nacional e torturava-os para saber onde estavam os outros membros da Frente de Libertação Nacional. Inclusive, o conhecimento técnico, digamos assim, que os torturadores franceses desenvolveram durante a Guerra da Argélia acabou sendo exportado para outros países. Aqui, por exemplo, vocês veem uma imagem de um instrumento que foi desenvolvido pelo exército francês, que é um instrumento de choque. Só que ele funciona a manivela. O soldado gira aquela manivela ali e gera uma energia que pode ser usada para dar choque e, portanto, torturar pessoas. Mas por que isso é importante? Porque esse negócio aí é móvel. Você pode, no meio do deserto, levar esse instrumento aí e gerar energia sem ter nenhum fio ali por perto, sem ter rede elétrica e tudo mais, e ainda assim torturar pessoas. E então esse desenvolvimento técnico aí para o mal que o exército francês desenvolveu começa a ser exportado. Quando rola o golpe militar aqui no Brasil, existem vários documentos que mostram que os militares trouxeram membros do exército francês que tinham lutado na Argélia para ensinar técnicas de tortura para o exército brasileiro na luta contra os subversivos, digamos assim, aqui no Brasil. Então esse know-how, digamos assim, do exército francês ficou tão conhecido por causa dos métodos de tortura que eles empregaram na Guerra da Argélia,
que isso começa a ser exportado para outros países, para o Brasil, para o Chile, para a Argentina, países que viviam regimes ditatoriais e violentos. Outra coisa interessante é que depois que a Argélia consegue a independência, ainda assim existe muito trânsito entre franceses e argelinos de um país para o outro. Até porque a Argélia e a França são muito próximas, só tem o Mediterrâneo ali separando esses dois países. E daí, portanto, tem muito argelino que foi tentar a vida na França e lá eles sofrem um preconceito enorme na sociedade francesa. Inclusive tem um termo extremamente preconceituoso que é o pied noir, ou seja, em português o pé negro, que é como os franceses chamam os argelinos. A sociedade francesa tem muito preconceito até hoje com os argelinos, preconceito racial. Inclusive tem vários argelinos que demonstram isso mesmo morando na França. Um caso famoso, por exemplo, é do jogador de futebol Karim Benzema, que hoje joga no Real Madrid. Ele, por exemplo, se recusa, mesmo morando na França, mesmo sendo naturalizado francês, mesmo jogando pela seleção da França, ele se recusa a cantar o hino da França, como forma de protesto pelo preconceito com as pessoas de ascendência argelina que existem, que moram na França. Então, o caso da Argélia, assim, foi uma guerra bastante violenta. Os métodos do exército francês para conseguir manter o controle da Argélia foram extremamente questionáveis, inclusive liberando crimes de guerra. No final das contas, a Argélia conseguiu independência em 1962, do mesmo jeito. Muito ajudou também a opinião pública francesa, os intelectuais franceses, que eram contra a guerra. Por exemplo, o próprio livro do Fanon, quando foi lançado na França, teve como prefácio, como sujeito que escreveu o prefácio, o Sartre, que era talvez um dos filósofos mais famosos da França na época, e notório opositor à guerra da Argélia. E ele escreve o prefácio do livro do Fanon quando ele foi publicado lá na França. Mas o último caso aí que eu tenho para falar para vocês foi o caso do Vietnã. O Vietnã era uma colônia da França, não só o Vietnã, mas a Indochina inteira. Eram colônias francesas que durante a Segunda Guerra Mundial foram invadidos pelo Japão. E são os próprios moradores ali da Indochina, o pessoal do que hoje é o Laos, o Vietnã e Camboja, que lutam para expulsar os japoneses durante a Segunda Guerra Mundial, claro, junto com parte do exército francês que estava lá. Mas é majoritariamente os próprios moradores ali da Indochina que expulsam os japoneses durante a Segunda Guerra Mundial. Quando acaba a Segunda Guerra Mundial, a França acha que vai continuar tudo igual, vai voltar a controlar aquela região, só que os grupos que tinham se organizado para expulsar os franceses, os japoneses, eles também agora vão questionar a autoridade francesa. E um dos principais nomes da resistência ali que surgiu naquela região contra os japoneses e vai ser o principal nome da luta contra os franceses é esse sujeito aqui, o Ho Chi Minh, que era líder lá dos vietnamitas na resistência contra os japoneses e depois contra os franceses. É interessante que o Ho Chi Minh, nessa foto, tá bem novinho. Quando ele era novo, mais ou menos nessa idade, ele trabalhou num navio, na cozinha do navio, e viajou o mundo conhecendo o mundo todo, quase trabalhando na cozinha de um navio. E, inclusive teve no Brasil. Ele passou alguns meses aqui no Brasil, na década de 10. E nessas viagens do mundo, ele acabou se aproximando da teoria socialista e tudo mais, do comunismo, e vira o líder comunista lá do Vietnã, que lutou contra os japoneses e agora vai lutar contra os franceses. E daí rola uma guerra de 1945 a 1954 entre os vietnamitas e os franceses pela independência do Vietnã, pela independência da Indochina, na verdade, em geral. O exército francês pede essa guerra, eles são derrotados. Em 1954 rola uma conferência, a Conferência de Genebra, em que é decidida a independência dos países lá da Indochina, mas a Indochina é fragmentada. Ela vira esses países todos que vocês estão vendo aqui lá pela Conferência de Genebra: o Laos, o Camboja, o Vietnã do Norte e o Vietnã do Sul. O Vietnã do Norte era a área efetivamente controlada pelo pessoal lá do Ho Chi Minh, pelos socialistas. Só que então está garantida a independência do Vietnã do Norte,
Mas existe a galera do Vietnã do Sul que também deseja se unificar com o Vietnã do Norte, que também comunga com os ideais lá do socialismo, até porque essa divisão entre Vietnã do Norte, Vietnã do Sul, Laos e Camboja foi extremamente arbitrária. Foi só para resolver ali a treta da independência, então fragmentaram em quatro e deixaram só a área em que os comunistas estavam, como um país efetivamente comunista, que era o Vietnã do Norte. Mas existem movimentos socialistas ali nas outras regiões da antiga Indochina. E daí o Vietnã do Norte acaba invadindo o Vietnã do Sul, porque boa parte do Vietnã do Sul também queria um regime socialista. Em 1954 eles conseguem a independência, tem essa fragmentação. Em 1955 começa a guerra de unificação do Vietnã, e daí quem entra para lutar já é os Estados Unidos. Falei para vocês na primeira aula sobre Guerra Fria que existia um negócio chamado Doutrina Truman, que era aquela doutrina do presidente americano que dizia que é dever dos Estados Unidos defender os elos frágeis do capitalismo. E segundo os Estados Unidos, o Vietnã do Sul era um elo frágil do capitalismo que precisava ser defendido. Então, em 1955, os Estados Unidos começam a mandar tropas para o Vietnã para impedir a unificação do Vietnã. E, portanto, que o Vietnã do Sul se tornasse socialista, como o Vietnã do Norte, e um país unificado. Você já deve ter ouvido falar da Guerra do Vietnã, é uma guerra extremamente conhecida, extremamente famosa. E na Guerra do Vietnã é os Estados Unidos, com todo o seu poderio militar, lutando contra a galera do Vietnã do Norte, os tais Vietcongs, para impedir a unificação do Vietnã. Inclusive, os Estados Unidos usa todo tipo de recurso, dos mais tecnológicos, militares, para tentar vencer o Vietnã. Existe o uso de armas assim que são extremamente questionáveis. Por exemplo, o agente laranja, que vocês estão vendo um helicóptero jogar um agente laranja sobre as árvores, que era um desfoliante. Por quê? Os vietnamitas se escondiam na floresta, se escondiam na árvore, e daí os Estados Unidos achou que era interessante, para conseguir vencer esses vietnamitas, que eles destruíssem todas as florestas tropicais com o Vietnã, jogando um negócio que acaba com as folhas das árvores, para tirar o esconderijo dos vietnamitas. Outra arma também bastante questionável é a napalm, uma bomba incendiária que os Estados Unidos jogavam em cima do Vietnã. Indiscriminadamente, existem vários casos de civis que ficaram completamente queimados pelo napalm. E a bomba de fósforo branco, que vocês também estão vendo aqui nessa imagem, que era uma bomba também assim bastante terrível. Toda bomba é terrível, né? Mas a de fósforo branco, ela é particularmente terrível, porque o fósforo branco, ele queima em contato com o ar. Basta estar em contato com o ar que ele está queimando. Então a bomba de fósforo branco espalhava esse fósforo por uma área, e se ela grudasse, por exemplo, no seu corpo, ela ia começar a queimar, porque ela estava em contato com o ar, e se ia tentar jogar água, entrar no, botar o braço em algum balde para tentar acabar com aquele fogo, com aquela queimada, e daí parava. Só que quando você tirava o braço, por exemplo, do balde, ele estava em contato de novo com o ar e voltava a queimar. O fósforo branco, estando em contato com o ar, pega fogo, até consumir todo aquele fósforo branco e, portanto, parar de queimar. Foi uma guerra bastante violenta. E ainda assim, porque os moradores do Vietnã apoiavam o regime socialista, tinham vários atentados. Os Estados Unidos tentava conseguir apoio da população, a população se recusava. Os Estados Unidos eram colocados como invasores, e a população atuava, tipo, a população civil atuava o tempo todo contra o exército americano ali. Até que finalmente, em 75, as tropas do Vietnã do Norte cercaram a capital do Vietnã do Sul, o último bastião ainda que os Estados Unidos controlava, e os Estados Unidos são forçados a se retirar de Saigon, assim, tipo, corridos de lá antes que a cidade fosse ocupada. Aqui tem uma imagem bem interessante, que são helicópteros que estão indo e vindo de Saigon para um porta-aviões, tirando o resto da população americana que estava em Saigon, porque Saigon estava cercada e a cidade ia cair a qualquer momento, ser dominada pelos vietnamitas. E, portanto, esses helicópteros ficavam, estavam tirando o pessoal da embaixada, tirando moradores americanos que estavam lá em Saigon antes da conquista de Saigon pelos vietnamitas. E daí, portanto, o Vietnã conseguiu a vitória contra os Estados Unidos, embora os Estados Unidos até hoje diga que não foi derrotado no Vietnã. Mas o interessante dessa história é que o Vietnã teve que lutar da década de 40 até 75 contra os japoneses invasores da Segunda Guerra, contra os franceses colonizadores
de 45 a 54, enquanto os Estados Unidos, de 55 a 75, e ele venceu as três guerras, tudo isso, para conseguir colocar em prática o regime que a população queria. Esses países estão se tornando independentes e tudo mais, como eu falei, eles estão aí meio que disponíveis, eles estão aí na pista para se tornar a área de influência dos Estados Unidos ou União Soviética. E isso era visto, portanto, por eles, países que acabaram de se tornar independentes, como um problema. Eles não querem ser um joguete na mão das duas grandes potências da Guerra Fria. Portanto, eles começam a organizar uma associação entre eles, que começa a ser feita lá na Conferência de Bandung, na Indonésia, em 1965, quando 29 países da Ásia e da África resolveram se reunir para definir como que eles podiam atuar junto para garantir, primeiro, que o processo de descolonização ia continuar acontecendo nos países que ainda não tinham se descolonizado, ou seja, um repúdio ao colonialismo, e segundo, que eles não querem se tornar área de influência e joguete na mão da União Soviética e dos Estados Unidos, portanto, eles repudiam essas características da Guerra Fria, isso lá na Conferência de Bandung. Isso é as bases que foram firmadas para que 6 anos depois, na Conferência de Belgrado, surgisse um negócio chamado Movimento dos Países Não Alinhados, que são os países que não querem ser área de influência das duas potências, mas mais que isso, que querem pensar a solidariedade entre eles, formas de desenvolvimento entre eles. E, portanto, eles propõem substituir a ideia de que existe um conflito entre Ocidente e Oriente, que era o conflito entre Estados Unidos e União Soviética, pela ideia de que existem tensões entre o Norte e o Sul, que seriam os países desenvolvidos e os países subdesenvolvidos, países de terceiro mundo. E, portanto, a Conferência de Belgrado, em 61, é o que estabelece a ideia de países não alinhados, nem aos Estados Unidos, nem à União Soviética, que são mais ou menos sinônimos do que eles chamam também na Conferência de Belgrado de países do Terceiro Mundo ou países do Sul. E, portanto, eles estão interessados em estabelecer, antes de entrar nessas tretas de Guerra Fria, estabelecer o que foi chamado lá na Conferência de Belgrado de cooperação Sul-Sul, ou seja, entre os países aqui do Terceiro Mundo. É interessante que o movimento dos países não alinhados existe até hoje. Existem conferências de 4 em 4 anos dos países não alinhados, desde lá de Belgrado, em 61, e continua existindo até hoje em dia. Bom, pessoal, sobre a descolonização da África e da Ásia, eu acho que eu já falei demais, era tudo isso que eu tinha para dizer. E se vocês têm alguma dúvida aí, só deixar o comentário, só deixar um joinha também se vocês curtiram a aula. E na semana que vem eu continuo falando para vocês sobre essa segunda metade do século XX, mas agora especificamente sobre o conflito entre Israel e a Palestina e os demais países ali do Oriente Médio. É um prazer revê-los e a gente se vê semana que vem, pessoal. Tchau!